Parece que foi ontem que o acontecido aconteceu. Nem parece que o esperado no instante desapareceu. Nem parece que foi lá. Nem me parecia ser lá. Mas por favor, não me faça perder meu tempo. A cada hora cada momento que eu desperdiço com você, não sei se no fim tudo vai voltar. Nem parece que o que aconteceu deu perdido mais pra mim. Nem parece que minhas lágrimas tiveram fim. Nem parece que eu chorei. Mas por favor, não me faça perder meu tempo. A cada hora e a cada momento que eu desperdiço com você, não sei se o futuro vai voltar. Primeiro de abril foi a primeira reunião da banda, assim, se juntou na casa de Luciano para discutir o que é que ia fazer, besteira. Eram duas bandas, basicamente, duas não, era a banda dos meninos, Marcelo, Chiquinho, Felipe e Samuel, vinha de uma banda que ele tinha, Noia, eles eram da Play Damião. Vicente entrou depois, que saiu o baterista, que era, tocava com a gente, depois ele saiu, entrou o Vicente. Eu tocava num grupo de choro. O sangue é azul, vermelho como o sol. É o sangue novo nascido. Foi 2001. Antes, 2001. É porque fica difícil contar o início de uma banda de 7 pessoas, sabe? De 2001 para 2002, assim, a gente, pessoal se agilizou para gravar a demo. E aí começou a trabalhar estrategicamente essa demo e tal. Aí essa demo foi a carta de entrada pro Abril. E a gente tocou no Abril pro Rock, foi bem recebido o show. A gente recebeu uma crítica de Silvio Essinger, do Jornal do Brasil. E a gente usou essa crítica positiva, assim, no release da gente. E aí, a partir desse show, a gente teve uma boa entrada, assim, em vários lugares. E foi, acho que foi a partir daí que a banda começou a se engajar mais, assim. Muita gente acha que o disco foi prensado com o Lobão, mas isso não. A gente já tinha o disco pronto, já tinha, inclusive, 2.000 cópias feitas através da Lei de Incentivo Cultura de Recife. E aí, Lobão se interessou por uma dessas cópias, chegou na mão dele. E aí, ele resolveu prensar na revista, né? Por ruas bifurcações, mas no fim da minha rua. Acho que eu não sei avaliar o quanto foi, não, porque a gente não teve acesso a números, assim. Mas com certeza dá uma melhorada em termos de distribuição. O céu, o sol, o mar. Esse disco foi um disco que apostou muito nessa coisa de mudança de atmosfera súbita, assim, sabe? Foi mais ou menos a forma que a gente encontrou de linguagem nesse primeiro disco. Nesse outro vai ser uma coisa, acho que mais contínua e mais simples mesmo, assim. Você me faz ter medo.
esse lado, que as pessoas cantam muito nossas músicas, assim, como se fosse uma banda, tipo, que se preocupam mais na quantidade de disco que tá consignado do que com o seu trabalho conceitual, assim, vamos dizer, dessa forma. Mas ao mesmo tempo também a gente é muito recluso, assim, a isso, assim, a gente não vende muito CD, a gente não se expõe bastante, assim, sabe? A gente vive nesse lance, assim, a gente tem o potencial pop nas canções, mas não tem uma atitude muito pop, assim, de ser, assim, como banda, sabe? Vamos lá! Aê, povão! O que que dá?